A armação. Ó. Esse aí tem? Tem não, né? Esse daqui tem. Esse aqui tem aqui, mas tá apagado, ó. André do Manda Busca. Aí, ó. André Manda Busca. Esse daqui não tem. Normal. Vai puxando aí, lá. Aqui tem. Tem? Não. Cadê? Pode deixar assim, ó. É. Então tá aqui. Equipe JR Pipas aí, ó. Pipa top também. Isso aí era de um festival de bandeira, rapaziada. Esse daqui não tem. Tem não. Esse aqui também não tem. Não. Esse aqui tem ali, ó. É, Cido Pipas. Cido Pipas aí, rapaziada. Nave. Só esse pipa top. Não tem nem esse. Esse aqui tem lá, o tem? De trás. Tá bem apagadinho aqui, ó. Ah, tá. É, Pipas... Pipas Ribeiro. Ribeiros. É, não dá pra ver que ele... Essa parte é preta, então não dá pra ver direito. Esse daqui tem? Não tem. Esse daqui não tem também. Esse? Não. Não, pode puxar, não. Esse aqui também não. Ei, não. Esse vídeo aqui é carro, hein? Não. Esse não tem. Não, esse aqui é do festival de número que teve no Olaria. Peraí que eu acho que esse tem. Tem não. Se é que eu acho que a maioria não tem, porque eu já tinha colocado. É, eu já tinha colocado pra. Na sequência. Que eu sabia que eu ia gravar o vídeo. Então a maioria aqui. Que tem? Tem. Ixi, do outro lado lá pra ver. Aí, ó. É. Poucas ideias. Equipe poucas. Pouca ideia. Aí, ó. Adesivo dos caras é da hora. Esse aqui aí tem? Tem? Cadê? Tem, aqui atrás. É, acho que é na frente, lá. É, equipe Os Atrevidos aí, ó. Equipe conhecida também, é do Júnior. Aqui também tem, tá escrito. Cadê? Cauã, equipe... Equipe Facheiro. Facheiro. Facheiro? É. É, Facheiro. Isso não. Esse é do Cauã. Cauã aí, ó. Esse aqui, ó. Tem... Pipeiro maluco. Top, ó, que adesivo. Olha esse aí, ó. Sabe é não. Da hora. Foi do Festival de Caveira. Esse aqui não tem. Esse aqui. Não tem. Tem? Tem aqui, ó. Ixi, bem apagadinho, ó. Wellington Pipas. Deus é fiel, Manda Busca. Manda Busca, às vezes, não é nem o nome da equipe. Porque tem a equipe que é Manda Busca, rapaziada. Mas tem adesivo que os caras põem pra Manda Busca. Esses dois aqui só não isso. Tem. Esse daqui tem. Tá escrito. Chepeiro de Ferraz. ZL. É, esse aí foi pego no Olaria. Isso aí eu lembro. Peraí. Essa sequência aqui foi de pipa pego no Olaria, ó. Esse aí também não tem. Esse aqui também não. Não. Também não. Também não. Esse pipa aqui, rapaziada. Ele é literalmente corte e recorte. Esse não. Peraí. Esse tem. Cadê? Aqui, ó. Opa. Black Pipas. Aí, ó. Xavier. Pô, Xavier. Baruel. Baruelzão monstro aí. O Tobé gosta pra caramba desses pipa aí, ó. Baruel. Quem quiser pode dar Baruel pra ele. Não. Esse aqui tem. Eita, fé. O tamanho desse adesivo, rapaziada. Aí acho que esse aí é na. A parte de trás, né, Lan? É. Aí, ó. Ixi, mas aqui não. André. André Fantasminha. Fantasminha. É, Rua Terror da... Não, da Torre da Lapela, Jardim Soares, próximo ao Fórum. Equipe Arte 100% Controle. Aí, ó. Isso é doido. Top, hein? Tá de carimbão monstro. Ó, peraí, tá, a viola caiu. Só coloca aqui, ó, lá, na... Porra na vareta dele. Isso, entra... Isso. Aí, já mano, era. Pronto. Esse, aí tem... esse aqui, deixa eu ver. Não. Não. Ó, esse aqui foi presente do Jojo Camig, só que não tem adesivo. O presente do Luiz, no festival que era de bandeira. Ó, esse aqui, ó, era festival de bandeira. Esse aqui foi um time que eliminou a Itália da Copa. Vamos que vamos. Esse aqui não tem. Não. Esse daqui também não. Esse daqui também não. Esse daqui também country não. Esse malvadão, será que ele tem? Não. Não. Nem esse daqui. Esse daqui também não. Esse daqui. Não. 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 Esse é laminado. Não. Deixa laminado aí que não vai ter mesmo. Acho que essa sequência aqui é dos que eu coloquei lá, que não tinha. É. É.
A história desse daqui foi brava, hein? Qual? Desse. Lembra? Não. Aquele lá que eu taquei réu na linha, peguei e puxei. Que roscou no varal? O cara tinha parado. Ah, foi ele mesmo, pode crer. Mano. Ó. Então esses aqui, rapaziada, foi uns que tava sem... Tá sem adesivo, vou colocar uma sequência aqui já pra não... Esses aqui foi o que fiz. Ó. Opa, pera aí. Esse aqui tá... Aqui, não, cara. É só escrito, ó. Não chega a ser adesivo, não. Mas é algum... É Luiz... Luiz de Ferraz, ó. Entendeu? Esse aqui foi o que fiz, rapaziada, ó. Cadê? Tira aí lá. Ó. Eita. Esse igrejinha aqui tá top, hein? É, não chega a ser igrejinha... Foi invenção minha, eu coloquei aqui pra ver o que que dá. Eu vou até pôr ele no alto pra ver. Esse aí foi o que fiz. Fechou, rapaziada? Agora vamos contar, Alan. Bora. Aqui, ó. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29... 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Vixe. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Vamos começar do 1. Ah, assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, rapaziada. 58, rapaziada. Isso aqui. Eita, calma, rabiola lá. Isso aqui. Calma aí que eu vou arrumar isso aqui e já volto com vocês mostrando os da última xepa. 159? Isso. 159, rapaziada. Eu vou guardar esse aqui e já volto com vocês aí contando os últimos da outra xepa. Só pra ver o total de pipa que tem aqui, que é os que eu vou arrumar. Esses aqui tá tudo arrumado, eu vou pôr num saco, guardar. Daqui a pouco eu volto com vocês mostrando os outros. Fechou, rapaziada? Vamos que vamos. Voltei, rapaziada. Agora, na contagem de lá, deu 159. Eu vou contar esses aqui. Esses aqui, rapaziada, tem pipa da xepa de domingo, que foi no Olaria. E tem xepa do feriado, que foi lá na Penha. Então, eu vou contar com esses aqui também, fechou? Lanzeira, vai lá. Ó, esse. Aí dá 60. Não, só contar, tá. Pode, não precisa 60, mostrar não. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Certo, pode deixar. 67. 68, 69, 70. Certo. 71. 72, 73, 74, 75. 75, aqui, ó. 76, 77, 78, 79, 200. 201. 79. Nossa. 79, 200 foi foda. 79, 80. 81. 182. É, 183, 184 e 185. 185, rapaziada. 185, ó. 186, 187, 188.
Ô, Lazeira, 178 pipas, rapaziada, contando xepa e presente. E alguns aqui que eu fiz. Fechou, rapaziada? Então, espero que vocês gostem desse vídeo aí. Eu, Lazeira, aí, fizemos um conteúdo diferenciado. Pelo que eu pesquisei no YouTube, ninguém nunca fez um conteúdo assim, né? De mostrar os pipas da xepa, mostrando carimbo e tudo isso. Então, espero que vocês gostem, é um conteúdo diferente para vocês, fechou? É, no final, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho e vamos que vamos, rapaziada. Queria agradecer aí, batemos 1.170 inscritos no canal, né? É, queria agradecer a todos os inscritos aí. E, rapaziada, o like. Deixa o like no final do vídeo, que esse like ajuda bastante. Por quê? Já expliquei em outros vídeos, vou falar aqui agora. Ele ajuda você deixando o like, ele ajuda a divulgar o meu vídeo, o vídeo da equipe, para pessoas que não é inscrito no canal, entendeu? Isso ajuda bastante. E o vídeo, assisti até o final, rapaziada. Eu tô fazendo um conteúdo top aí para vocês. Gostaria que vocês assistissem até o final. Se não der também, tá tranquilo, mas espero que vocês assistam, que vocês estejam gostando do conteúdo. Se quiser que mude alguma coisa, que faça alguma coisa diferente, deixa nos comentários, rapaziada. Estamos abertos a ideias, fechou? Fala, ó, Silvio, gostaria de ver um vídeo mais de laça. Faz um vídeo de laça, fechou? Tamo junto. Eu, Lazeira, aí, ó. Vai que vai. Tamo junto. Vai que vai. E tamo junto, rapaziada. Falou, rapaziada. Salve. Esquece, filho. Aqui é só lamento. É vapo, família. Vapo. Pausou. Ó o bigode.